brasileira Master Sound. O meu nome é Christy. Eu sou membro fundadora do Clube das Babás. Eu não quero me gabar, mas somos famosas aqui. Oi, Christy. Oi, todo mundo nos conhece. Ah, é porque todos usam nossos serviços. Basta você ligar um número e fica conectado com 7 incríveis babás. Ligue para o Clube das Babás. Essa é a Stacy. Ela é a tesoureira do nosso clube. Ela é boa em cuidar do dinheiro. Ah, mas também é boa em gastá-lo. Stacy cresceu em Nova York. Às vezes ela ainda acha que mora lá. Me leva pra Bradford Court. E essa é Mary Ann. Quando éramos pequenas, éramos vizinhas. Ela é meio quieta, meio séria. Porque nós somos amigas, dizem que os opostos se atraem. Adal é minha irmã de Mary Ann. Ela cresceu na Califórnia. Adal realmente se importa com o meio ambiente. O que ela mais lamenta é não ter nascido no Dia da Terra. A Cláudia é uma artista incrível. Ela realmente tem talento. Quer dizer, conhece alguém que consegue pegar um garfo e uma tela e transformá-lo nisso aí? E é claro, a Mallory. Ela é a mais jovem membro do clube. E ela quer ser escritora. Ela começou sua novela quando fez 11 anos. E quer terminar antes que tenha 11 anos e meio. Jessie é a melhor amiga de Mallory. Ela também tem 11 anos e é a nossa outro membro jovem. O lema da Jessie é: por que andar se você pode dançar? Sabe? Nós somos mais que um clube. Somos amigas. As